A equipe da Francana apresentou contratações de ontem para hoje para reforçar o elenco para a disputa da mesinha. Tem aí o Marcos Vinícius, atacante de 20 anos, vai integrar, portanto, a equipe da Francana. Olha que boa notícia, ele tem aí, portanto, 20 anos de idade, atacante, foi formado pela base do Formiga Esporte de Minas Gerais, passou pelo Inter de São Gotardo e o Guarani também de Minas, três times aí mineiros. Ele está estreando no profissional pela Francana, tá? Tá jogando, portanto, aí o Sub-23 aos 20 anos, esse jovem atleta Marcos Vinícius Arcanjo, novo atacante da veterana. E não é só ele que passa a integrar o time da veterana, não, meu irmão. Tem jogador também aqui, ó, sendo contratado por meio de campo. Uma fera, Lucas Oliveira, também de 20 anos de idade. Ou seja, são dois jogadores que podem continuar aí no Sub-23 por mais três temporadas e são jogadores que são muito bem-vindos, né? E aí, falando sobre o Lucas Oliveira, detalhe muito interessante. Lucas Oliveira é de Paula, ele vem do Democrata de Minas Gerais e também do Ipatinga, com passagens pelos dois times. Foi campeão da Taça Inconfidência pelo Democrata no ano passado, garantindo acesso também aí do Ipatinga para a primeira divisão do Campeonato Mineiro em 2022. Ou seja, é um jogador aí que já tem uma experiência bacana, passou, portanto, por dois times que fizeram boas campanhas no Campeonato Mineiro e agora esse meio-campista, Lucas Oliveira, chega à Francana para ajudar a compor esse elenco aí na Bezinha, buscando aí reforçar o time e ter resultados aí para conseguir classificações e, claro, o tão sonhado e esperado acesso da veterana. Boa sorte, portanto, aos dois novos jogadores da Francana, tá? O Lucas Oliveira, né? É esse meio-campista aí que chega, portanto, para fazer parte da equipe da Francana. E o Marcos Vinícius. Sejam bem-vindos os dois a novos atletas da veterana. Por falar na Francana, o nosso time tem compromissos, tá? Nesse final de semana, a gente põe aqui na tela da JR23 os jogos que o time da veterana, na sua base, vai enfrentar. Todo final de semana tem campeonato rolando e a gente traz as informações aqui para o nosso torcedor da veterana, né? Vamos lá então. A Francana joga amanhã, a partir das 9 horas da manhã, partida com o Sub-11, tá? Vai enfrentar o time do Brodowski, na cidade de Brodowski, o time Sub-15, aliás, tá? Sub-15 e Sub-17. Às 9 da manhã o Sub-15 joga e depois às 11 da manhã é a vez do time Sub-17 fazer sua partida. Ainda amanhã, às 3 horas da tarde, o Botafogo de Ribeirão Preto no estádio Santa Cruz recebe a Francana no Sub-20, tá bom? Francana e Botafogo em Ribeirão Preto no estádio Santa Cruz amanhã às 3 horas da tarde. Já nós teremos no domingo, 9 horas da manhã, o Sub-11 enfrentando o I-9 lá no centro de treinamento do I-9 em Ribeirão Preto, tá? Isso mesmo, Sub-11 joga às 9 e o Sub-13 joga às 10h30 da manhã pela terceira rodada do Paulista. E aí, 11 da manhã, no estádio José Lancha Filho, a Francana recebe o América de Rio Preto para esse importante jogo de sétima rodada da Bezinha. Lembrando que o confronto de número 1 entre as equipes ocorreu nessa primeira fase, nós estamos na segunda fase de grupos, né? Vamos colocar assim, a primeira fase e segunda rodada, né? Nós tivemos o primeiro turno da primeira fase com jogos e 5 primeiros jogos e agora os 5 segundos jogos entre as equipes, né? Jogo em casa e depois jogo fora. No caso, o América, a Francana foi a Rio Preto e empatou em 1-1. E agora recebe esse mesmo time, o América, para a segunda rodada de jogos entre as equipes. No primeiro turno da de classificação, portanto, o América vai estar aqui nesse domingo para enfrentar a veterana. Francana precisa vencer para se manter junto com o Taquaritinga com a mesma pontuação. As equipes lideram o grupo 2 da Bezinha com 9 pontos até aqui. E a Francana é o segundo a colocada por ter 2 gols a menos no saldo de gols do que o time do Taquaritinga, né, de Ucate. Então é isso, Francana entrando em campo nesse final de semana.